Vamos seguir. Atenção, motoristas que trafegam pela Serra da Rocinha, no sul do estado, lá em Timbé do Sul. Tem que ficar ligado, hein? A BR-285 será fechada nesta quarta e quinta-feira para detonação de rochas. O Maicon Marinho está ao vivo e vai nos trazer as informações e os horários desse fechamento na rodovia, né, Maicon? Ótimo dia para você. Explica tudo para a gente. Boa tarde, Gabi, Fernando. É isso mesmo. O DENIT informou que está programada uma operação de detonação de rochas na BR-285 no município de Timbé do Sul, cidade aqui do extremo sul do estado. A detonação de rochas está programada para essa quarta-feira à tarde e vai ocorrer no quilômetro 43 e também entre o quilômetro 50 e 55 da Serra da Rocinha. O trecho faz ligação com o município de São José dos Ausentes, que fica no estado vizinho, Rio Grande do Sul. Ficará totalmente bloqueado para o tráfego de veículos até o final da tarde de quinta-feira, quando será retomado o sistema de comboio. A programação ficou assim: quarta-feira, aberta por comboio pela manhã, com subida às 6h30 e descida às 7h. Fechada o restante do dia devido à detonação. Na quinta-feira, será fechada pela manhã para limpeza e liberada à tarde por comboio com subida às 18h e descida às 18h30. A detonação é necessária e faz parte da obra de implantação da camada asfáltica da Serra da Rocinha. Falta apenas 1 quilômetro para a conclusão de toda a obra. O DENIT tem trabalhado de maneira exclusiva em contenção de encostas, evitando assim que novos desmoronamentos possam acontecer e prejudicando os motoristas do sul do estado. Vale lembrar que, em caso de chuva, as obras serão suspensas. Fernando, Gabi...